Mano, a gente achou um bichinho pra dar pra placa. Tá tudo bom, tá vivo. E ele subiu por aqui e ele quase foi. Quase pega ele, ele pela mão, Thiago. Oh, eu vou virar ele bolinho. E o meu irmão vai pegar ele. Vai, Thiago. Pega. Olha ali. Olha ali. Olha ali. Fechou. Vocês viram, galera? Fechou. E ele tá tentando se balançar. Vendo, eu nunca vi isso. Mano, vocês viram? Então fui.